Sabe aquilo que eu te falo? Troca uma coisa por outra, troca a velocidade aqui pra ganhar aqui. Aqui ninguém acertou. Aqui, ó, a linha que vocês estão fazendo toda é essa, e essa linha te joga pra cá, que tem um barranquinho que para a moto. Você fazia muito bem sem os freios, rolando bem, porém na hora de atacar o gás, a mesma coisa. Tenta só atacar o gás mais suave. Tipo, atacar o gás mais que eu posso, eu fico com a moto ficando reta. Sim. Chegou o Sagre de manhã, tava quanto? 101. Tá o seu choque da América. Sim, inteira. Anthony, lembra na hora de fazer o lap time? Tenta buscar alguém, isso ajuda muito. Gabi, e pra você, também, pra fazer volta rápida, tenta usar alguém de isca, sabe? Isso ajuda muito. Fred, você pede há muito tempo próximo aos mecânicos. Se você conseguir frear, atacar e frear de novo, aí é bastante bem, bastante confortável com a moto. Só que o tempo de volta não foi muito bem na classificatória. Tipo, fiquei quarto, mas não fiquei feliz com o tempo. E aí não sei se que o tempo que fiquei sem treinar, de repente perdi um pouco de velocidade, não sei, só que eu estou aqui para fazer meu trabalho e dar o melhor que eu posso. Vim para Fagundes Varela, fiz o segundo tempo nos dois treinos, me sentindo muito bem na pista, muito confortável na moto. Por mim mesmo, eu sei que eu tenho chance de ganhar. E se eu ganhar essa corrida aqui esse final de semana, eu vou ser o mais novo a ganhar MX2. Eu tenho apenas 16 anos. Não fui bem no treino ontem, né? Porém, gostei bastante da pista. Eu já estou um pouco acostumado a ver e mexe no tão bem no treino. Treino é treino, corrida é corrida. É o que eu sempre digo. Gabriel evoluiu muito, muito, e ele vai evoluir mais. Se ele continuar na tocada que tá, cara, ninguém pega esse moleque daqui a pouco, cara. Porque o moleque é um orgulho pra você, pra nós, pra todo mundo. Entendeu? Pros brasileiros, pra todo mundo. Entendeu? O moleque é diferenciado. Melhor que ninguém que você é capaz. Sentiu que precisa, vai. Não precisa, vamos ganhar o campeonato. Você tá sentindo que precisa? Então capricha. Kevin, lembra. Jump out of the gate and then go left. You know, wide open. First corner is yours. É que eu vi antes da largada. Tava liso uma bosta, mais ou menos do mesmo jeito. Só que na reta, ali, depois que passa a linha da descida, ali tá uma largada. São os primeiros 4, 5 metros. Uma vez que você põe o seu guidão na frente, acabou. Lembra que a sua moto
chega lá na primeira curva com o seu tamanho, você é muito maior que todo mundo. Usa essas pernas suas, mantém a perna na pedaleira até o último minuto. Porque se alguém te bater, você tem equilíbrio, mantém a perna na pedaleira até o último minuto. Tá bem bom aqui. E aqui, Fred, na boa, qualquer um desses aqui dá pra ir numa boa. Uma aposta. Qual? Não, esse ali sim, mas esse aqui tá perfeito. Difícil, estamos tendo algumas divergências aí de opinião. E é difícil pra mim, às vezes, sabe? Ter que tomar alguma decisão de quase impor alguma coisa. Because I saw you like really on top of the bike and your fucking wheel spinning like, you know, a lot. Especially on that right. Wait, no, where Fabio passed you and that right, you lost a lot of time there. I was surviving half the way. And then that lap was fucking back. The one that crashed in the pit lane. Quase 8 meses de preparamento, né? Para que na primeira corrida aconteça o que aconteceu. Foi bastante ruim, bastante difícil emocionalmente, tanto fisicamente também. Aí o motocross está diferente, né? Porque precisa muito mais preparo físico e tal. Ainda estou com dor. Mas, cara, eu quero fazer um melhor trabalho, quero mostrar para a galera do Brasil quem que eu sou, de que eu estou feito e quero dar o melhor de mim porque eu não sou um cara fraco, não. Na minha visão, a experiência que eu tenho, ele é o piloto mais rápido que a gente tem no Brasil hoje. Mas que precisa ter paciência e deixar a vitória acontecer. É sempre ser melhor do que ontem, evolução, sempre pra frente e aprendendo, e acho que é isso que é o principal pra mim. Thank you.
consegue, mas eu acho que a gente tem feito um bom trabalho até aqui. A gente está caminhando para brigar de igual para igual com as principais equipes do país, que estão aí há muito mais tempo. E, cara, é um trabalho incansável, é um custo absurdo que são várias engrenagens se movendo para largar. Parece algo simples, desde montar estrutura, colocar um caminhão na estrada, num país gigante como o Brasil. Só que a maioria das pessoas envolvidas fazem pela paixão. Então isso dá um prazer imenso e é por isso que o motocross acontece. É um negócio que é movido por paixão.